Boa tarde, meus amigos. Tá aí, eu acabei de fazer uma mecânica, tá? Essa LTD11. Mas eu não vou falar sobre ela não. Vou falar aqui, ó. Essa daqui é uma LF10, tá? Essas máquinas Electrolux, ela dá muito um probleminha que às vezes o técnico acha que é comum, que é normal, né? Na hora de agitar, conforme ela gira para um lado e para o outro, faz um barulho meio irritante, tipo clec, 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 tá? Às vezes o técnico acha que é normal. Isso não é normal, tá? Isso acontece, ó. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é a famosa unha de gato que fala, tá? Um apelido dado aí pelos técnicos. Ó, se você reparar, ó, tá vendo? Ó, um defeito quase que impossível de achar, ó. Tá vendo, ó? Tá quebrado esse encaixe ali. Conforme ela pressiona aqui, ó, ela faz esse barulho, ó. Tá? Essa daqui é a que tava aqui, ó, tá com defeito, tá vendo, ó? E essa outra aqui, ó, essa outra já não, ela não tá com defeito, ó. Se você reparar aqui, ó, no meu dedo indicador, ó, tá? Ela não está com defeito, ó. Essa peça, tá vendo? E às vezes passa por despercebido. Um simples detalhe, ó, um simples rachado. Tá vendo, ó? Parece que tá normal, né, ó? Mas se você reparar aqui, ó, tá vendo? Tá quebrada, tá? Aí, ó, mais uma dica pro pessoal aí, ó, tá? Se estiver fazendo aquele tec, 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 é só essa peça aqui, ó, pra trocar, tá bom? Valeu, obrigado, meus amigos. Não esquece de inscrever no nosso canal aí, vou tá mandando mais vídeo aí, tá bom? Forte abraço, tchau, tchau.